2.000 campos de futebol por dia destruídos. Na realidade, e no total, foram 3.360 km² de floresta arrasados na Amazónia, só nos primeiros 5 meses deste ano. A estimativa é do Instituto do Homem e Meio Ambiente da Amazónia. O Imazon tem um sistema de alerta de desmatamento a monitorizar a floresta desde 2008. A Amazónia voltou a estar nas últimas semanas sob os holofotes devido ao assassinato do jornalista britânico Dom Phillips e do ativista brasileiro Bruno Pereira. Andavam a investigar a preservação ambiental e o narcotráfico na Amazónia. O barco usado pelos dois acaba de ser descoberto. Há 8 suspeitos pelo assassinato. 3 estão detidos. Os dados, entretanto, revelados pelo Imazon apontam para o ritmo da deflorestação mais acelerado dos últimos 15 anos, entre janeiro e maio. Só no mês passado terão sido arrasados quase 1.500 km² de mata nativa na Amazónia. É o equivalente a 44% da floresta arrasada desde o início do ano. Foi o pior mês de maio desde 2007. Uma tragédia para quem vive na Amazónia. A mata puxa a chuva. A mata ela é um satélite da Terra, para que possa atrair a chuva para cá, para o planeta Terra, né? E sem ela, sem essa floresta, nós não vamos ter mais essas coisas aqui. Este mês de maio foi também apenas o primeiro do habitual período de seca na região. O chamado verão amazónico pode estender-se até outubro, mês das presidenciais no Brasil. Outro evento preocupante alerta o coordenador do programa de monitorização do Imazon. Carlos Sousa Júnior relaciona às eleições uma maior devastação da floresta amazónica devido à consequente diminuição da fiscalização durante o longo período de campanha. Super especial aos Açores. Preço único de $799, taxas incluídas. Visita deslumbrante com Azores Airlines por 1 ou 2 semanas. Telefone já para a Agência Algarve. 514-277-1934. Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Salud, familia, dinero, trabajo, amor. 5 gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te-á a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros.
abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista, o grande curandeiro. Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor. Le check-in en groupe, par équipe. Ah, moi je pense peut-être si je vais avant tout le monde, là je vais avoir un billet première classe. Ça n'arrivera pas ça. C'est réservé en bloc. Ok? Ça se peut que papa il y a le siège 10A, puis l'enfant il y a le 12B. Pas de chicane. On a un bloc rendu dans l'avion. C'est le bloc. Ok? Parce qu'à chaque année, depuis 12 ans, je me bataille avec les compagnies. Écoutez. Oui, c'est bien un bloc, mais tout à coup, il y a un monsieur de 90 ans là, qui veut dormir tranquille, puis il y a les enfants qui font la fête, puis c'est pas si confortable. Ou papa, il aimerait être à côté de son enfant. Olá a todos, estamos na carroceria Le Baron, a Escola Desportiva Montréal, Canadá, está de viagem até ao Algarve. É em boa companhia que temos hoje o presidente desta escola e o diretor técnico também. Iremos conversar um pouco sobre o ambiente que se viveu hoje por aqui, o encontro importantíssimo. Timóteo, muito obrigada. É uma oportunidade muito especial que os pais, e não só, o que se vive hoje por aqui. Sim, uma boa iniciativa. Agora já há alguns dias, a menos 7 dias da partida para a aventura, tivemos a nossa última reunião com o staff, com os gerentes das equipas, os treinadores e os assistentes. Um ambiente muito agradável, perguntas positivas. Acho que a aventura está a começar muito bem. E esta aventura tem que ter uma grande preparação, foi o que observamos, onde há situações que têm que se ter em conta. O que é necessário realmente que os pais saibam ou que os jovens são obrigados a fazer? Bom, que os pais saibam, eles já sabem, aliás, o trabalho e o empenho a qual estamos pondo já há meses e meses acumulados, para que se possa realizar esta boa experiência, e para os atletas, claro, para a experiência que eles vão viver, vai ser uma coisa inesquecível, e acho que eles vão tirar dali muito, muito ponto positivo para uma possível futura carreira profissional no futebol. Nós temos de perceber que é um grande grupo onde há também jovens que não estão com os familiares e vão ser entregues à direção desta escola. Sim, já há 12 anos que isto acontece. A cada ano há sempre miúdos de certas equipas que vêm sozinhos, embora é uma grande responsabilidade. Este ano, mais que nunca, vêm muitos miúdos sozinhos, equipas quase completas, a qual, claro que a responsabilidade e a atenção vai ter que ser muito maior durante estes 9 dias do torneio. Torneio, estágio, praia, sabe que em pleno verão, é a primeira vez que vamos de verão assim com este calor, onde o ambiente sim vai ser agradável, mas do nosso lado vai ser um bocadinho mais complicado, já esperamos isso, devido a haver muita gente lá em Mondecor de Vila Real, naqueles caminhos, na praia. A atenção vai ter que ser muito mais mais grande, claro, e mais redobrada, e mais trabalho para nós, mas com o prazer tudo se faz. O que é que os jovens têm de ter em conta? O calor que não estão a contar ou já estão preparados para tudo isso? Não, quer dizer, vai ser um bocado de surpresa para eles. Nós já estamos habituados a ir lá, né? O calor é... Fala-se, pode haver lá dias de temperaturas de 40 graus, a jogar vai ser um bocado difícil. Não estão habituados, o calor daqui não é o mesmo que lá, não é? Lá é um calor seco, um calor muito, muito elevado. Estamos a preparar com bonés, com cremes, vamos equipados diferentemente de quando vamos normalmente no mês de Abril. No mês de Abril vamos com os casaquinhos, agora é o contrário,
roupa ligeira, roupa leve e muita proteção. O que eu percebi também neste encontro é que os jovens têm de se preparar com o estoque de roupas quando se transpira, têm que ter logo ali aquela que está em estoque para fazer a mudança, porque não vai ficar transpirado no corpo. Sim, claro, tem que ter-se uma muda com eles. No caso, por exemplo, dos sapatos, aqui estão habituados, às vezes até vão no carro, depois de um jogo ficam com as chuteiras. Lá é completamente diferente, tem que levar chinelos para assim que termina o jogo, ir logo para a duche, arriscar os pés também, porque senão pode criar ampulos, pode criar infecções nos pés e não poderem continuar o torneio, que isso é fatal. Durante os jogos, depois dos jogos, antes dos jogos, é claro, vamos ter que utilizar outros métodos que não estão habituados aqui, mas no conteúdo disto tudo, com a nossa colaboração, acho que o miúdo vai estar confortável. Há aqui outro ponto que é importante, é que os jovens não se percam. A perda de um jovem é muito perigoso e tem que ter em conta como é que vocês sinalizam um jovem para que ele não esteja perdido em qualquer sítio. Bom, é isto, como falamos na reunião hoje, com o grupo, no caso a perca de um atleta ser menos aplicável, né? Não se perder tão fácil um atleta, o miúdo tem que ir vestido de igual. Que seja no aeroporto, que seja quando vamos para os jogos, que seja quando vamos para fazer um treino na praia, uma caminhada na praia, os atletas desde a saída do hotel têm que estar vestidos igual, não só por dizer que a equipa está vestida igual, mas também para ser mais fácil identificá-lo, como no caso do aeroporto, quando há muita gente, os miúdos vestidos com o equipamento da qual saem daqui é diferente, é muito mais fácil encontrá-lo. E há aqui outro ponto que é importante, antes de falar com o Fernando, que é o diretor técnico, temos de pensar que antes de chegar a partida de Portugal para o Canadá, é um ponto essencial que as pessoas têm de estar com avanço no aeroporto para não terem o constrangimento de perderem o voo, porque há papéis a preencher que são obrigatórios para entrar no Canadá. Sim, é muita responsabilidade, sobretudo depois na volta. Essa coisa da aplicação do Arrive Canada é muito confusa. Os miúdos, que é claro que vão sozinhos, temos de estar a ajudá-los para a aplicação, os que não têm ainda no telefone, inscrever-se, preencher, é longa, muito complicado. Tivemos essa experiência quando fomos à terceira só com 43 miúdos. E foi confuso no aeroporto, uns que ainda não tinham instalado, outros que não conseguiam entrar, falta de rede, o internet muito lento. Tudo isso complica mais na volta bem do que na ida. Agora estamos a falar de 94 miúdos, com os pais somos 210, estamos a falar de um grande comboio. Agora, mesmo a passar a palavra ao Fernando, temos o ponto de domingo. Este domingo que é a entrega dos equipamentos, não é verdade? Sim, quer dizer, a entrega do equipamento vai ser amanhã. No domingo vai ser a estreia de um jogo, o último jogo amigável antes da partida, para a aventura, que vão já estrear os seus uniformes, estrear a sua camisola. Acho que vai ser muito bonito, um festival de treino antes da partida, para o atleta começar-se a sentir confortável na sua roupinha. Sem dúvida. É maravilhoso. Fernando, é isso que eu queria dizer. Muito obrigada, Timóteo, e vamos desejar então a todos uma boa viagem, que tudo funcione bem, porque é isso que nós temos de torcer. Prazer, obrigado, e obrigado uma vez mais por a vossa companhia, que nos vão estar connosco durante esta aventura. Acho que vamos ter sucesso. Vamos a isso, vamos trabalhar juntos porque fazemos a força. Parabéns à escola. Obrigado. Monsieur Fernando, on est prêt pour aller au Portugal? On est prêt, il reste une semaine. On va partir le 23, il occupe le 23, 24, 25. Mm-hmm. So on a hâte de tout être prêt pour partir. Okay. C'est quoi la peur du directeur? Parce qu'on pense toujours que ça fonctionne. Mais qu'est-ce qu'on doit préparer les jeunes, les parents? C'est quoi
Il faut préparer les jeunes avec de jouer dans un tournoi international. C'est sûr que le Canada joue pas toujours le même style que les équipes internationales. So, on espère qu'on va bien performer, avoir nos jeunes prêts. Ça fait depuis octobre qu'on s'entraîne et on espère qu'on va être prêts pour le tournoi. Qu'est-ce que vous attendez? Attendez une bonne température, que ça fonctionne bien, que les résultats soient positifs pour tout le monde? Ben, la première chose, c'est qu'on veut que les enfants s'amusent. Right? Ce n'est pas beaucoup des enfants qui ne voyagent pas toujours en international, des tournois internationaux. On veut que les enfants s'amusent, premier. Deux, avoir des bons résultats. C'est sûr qu'on veut, on veut essayer de marquer dans certaines catégories avec la température qui va faire pas mal chaud en juin. So, on espère que nos équipes vont bien performer et que les joueurs s'amusent. Pour que si jamais ils sont là pour l'année prochaine, on va toujours être prêts pour les inviter. La fin de cette rencontre, avant d'aller à des matchs, parce qu'on va avoir une autre rencontre, dans la préparation finale, qu'est-ce que vous attendez à la fin de ce tournoi? Bien, premièrement, s'amuser et deux, d'apprendre, d'avoir une belle expérience. Comme j'ai dit, c'est sûr que des enfants ne voyagent pas toujours dans des tournois internationaux, mais on veut que les enfants apprennent le style international et qu'ils s'amusent et avoir du fun. C'est un grand plaisir d'être avec vous cette année et on espère bien que soit bien consistant ce groupe-là, qui soit calme, qu'il n'y a pas de problème. Et voilà, c'est ça, un grand moment pour tout le monde. Et on va fêter ensemble, j'espère. Oui, puis c'est ça, on espère que ça va aller bien. Puis si on peut gagner le trophée, bien c'est sûr que ça va faire un plaisir d'amener le trophée au Canada. Bon, merci beaucoup et on souhaite à tout le monde de bons voyages et on se rencontre dimanche. Merci beaucoup. Último treino com os jovens que partem para Portugal. Agora a palavra do presidente desta Escola Desportiva Montreal Canadá. É que mesmo que termina esta passagem para o Algarve, eu vou falar com o presidente. Olá, Timóteo. Olá. Um momento tão bom estar com a natureza, mas prepará-los bem para terem uma bela exibição no Algarve. Sim, um último jogo antes da partida, onde estão os miúdos todos excitados, os pais. É bonito a ver, claro. Uns ajustamentos também no terreno para tentar de maneira que os miúdos venham com a melhor forma possível para ter um bom espetáculo também e fazer um bom show lá em Portugal neste lindo torneio que nos espera. Exatamente. Eu gostaria que antes de partirmos, Timóteo, de mostrar o que é que este saco contém, o saco de cada jovem. É o equipamento dos miúdos. Vão equipados este ano, bom, já é pelo terceiro ano consecutivo, salvo erro, vestidos com a roupa da marca Savvy Food. Vamos ver então. Então vamos ver aqui, muita qualidade, a cor é impecável, muito bonita, os logos incríveis com os nossos patrocínios. Aqui temos o nosso patrocínio principal da Rinox, nosso amigo Horácio. Aqui temos também o grupo de renovação, UP. Aqui deste lado temos do nosso amigo Frank, do Hélio Pizzaria. Então, e aqui atrás temos o nosso novo patrocínio de Maçonnerie Graton, que integrou-se este ano com um bom patrocínio que nos deu muita ajuda também para poder realizar melhor este evento. Portanto, esta é uma das camisolas que representa o Canadá. Temos aqui outras, claro. A segunda camisola do jogo, também em cor azul,
as cores do nosso Quebec, igualmente aqui. E temos a camisola do treino. Ah, onde é que está? Vamos lá ver se a gente encontra. Esse é o casaco? Ah, aqui está, sim, aqui está o casaco, os calções. Ah, isto é uma camisolazinha de prática da USM Canadá. Para ir treinar à praia. Aqui vão os miúdos. Com um casaquinho bem confortável. Casaquinho à noite, se tiver assim um bocadinho frio. É aconchegante. Claro, claro. Ah, aqui está a camisola do aquecimento. Ah, boa. Com o nosso amigo Sávio também, que nos ajudou imenso. Colaborou pela a parte dos uniformes. E o nosso amigo Álio, com a Entretien Tima. Sim. E para terminar, bom, é os calções. Com as meias, claro, também. Meias. Tem que estar equipados. Fazem parte do equipamento. E assim vai ser esta grande aventura, com 94 miúdos. Estão quase prontos para a partida, que será já no dia 23, na próxima quinta-feira. Timóteo, vamos então deixar aqui este momento, desejar boa sorte, boa viagem. E hoje é dia de todos os pais no Canadá. Devemos desejar também a eles saúde para protegerem os seus filhos e aqueles que acompanham, os jovens, que também tenham uma boa viagem. Sim, desde já desejamos um bom dia, de feliz dia do pai, e que esta aventura seja o gosto de toda a gente e que seja um espetáculo. Boa viagem. Obrigado, até breve. É assim que terminamos este momento de encontro neste campo de Marie Victorin, que é o ponto final de passagem para o Algarve, onde haverá um belo espetáculo em termos de fazerem um torneio. Vamos ver que tudo funcione pelo melhor e desejamos, claro, que seja positivo, porque é isso que eles esperam também, trazer vitórias e trazer também respostas àquilo que ambicionam. Por isso vamos desejar que tudo seja pelo melhor e, claro, estaremos de olho posto em tudo que se vai viver em Monte Gordo. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montréal Magazine. Boa viagem! Roussel, député de Vimont, écoutez, c'est mon dernier message comme député, mais je voulais simplement vous dire, fêtez la fête de la Saint-Jean. Le 24, c'est tellement important pour tous les Québécois, peu importe la provenance, surtout pour les Portugais et Portugaises. Écoutez, c'est le temps de se ramasser, là, d'aller chercher la famille, d'aller chercher les voisins, d'en profiter. Vous savez, on a vécu une période tellement sombre avec la COVID, mais c'est le temps de festoyer, c'est le temps de fêter notre fête de Saint-Jean comme il faut. Donc. Et en passant, je voudrais remercier toute la communauté portugaise, que ce soit de Vimont, de Laval, du Québec au complet et du Canada. Écoutez, là, je suis un Canadien, fier Québécois, mais fier Canadien aussi. Donc, écoutez, fêter la fête de la Saint-Jean et merci encore de m'avoir suivi pendant toute ma carrière de ces 10 ans-là à toute la communauté portugaise. Merci. Je vous aime.
bonita onde tens os teus vestidos. Costureirinha bonita onde tens os teus vestidos. Igreja, ai sim, ai não, no mais alto.